Salve galera, Douglas Pullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Let's Play. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Finalmente, atualização, mega atualização chegando aí, ó. Vou mostrar pra vocês. Comecei a gravar aqui, já recebi invasão de vingança, tá? Acabou de sair aqui, galera, lá na página oficial lá do Let's Play, tá? No Facebook, beleza? Nas redes sociais aí, informação que eu vou passar pra vocês agora. Eu não sei se essa parte aqui ela é boa, tá? Vamos lá ver aí a informação, tá? O novo Dog Dog, isso mesmo. Já considera deixar aquele likezão da hora pra fortalecer, beleza? Então estamos aqui no Facebook, beleza? Vamos voltar o vídeo aqui, galera. Deve ter até o vídeo no YouTube deles, mas eu não vou ver lá no YouTube não. Vamos assistir aqui, ó. Opa, aumente, não tem como ficar a tela cheia, não. Olha aí, vamos lá. Colocado no início, esse foi o vídeo que eles lançaram. 28 segundos, partiu, deixou o like, simbora. E olha lá. Olha o cachorro. Olha ele aí, galera. Olha ele aí. Nova raça de cachorro para... Como que... Nossa. Pera aí, deixa eu ver o que tá escrito aqui, tá? Fecha. Beleza. Um gigante salvador, gentil e leal ao seu dono chegará às terras desoladas, né? Com o início do tempo de frio, do frio. E você poderá equipar todos os cães com o privilégio amigo de verdade. Nossa, ainda vai ter que pegar amigo de verdade do cachorro. Com uma bolsa de sela para carregar itens com uma coleira especial para danos extras. Beleza? Não se esqueça de se agasalhar também, tá? Então, olha aí, galera. Beleza? O que a gente tem aí no jogo, tá? O problema é... Como é que vai funcionar isso aqui? Então a gente vai ter também uma mochilinha. É, galera? Vou colocar aqui pra gente poder tá de produção. Então a gente vai ter que ter uma mochilinha agora, né? Olha lá, deixa. Dependendo pra gente pegando os detalhes aí. Beleza? Vai vir aquela mochila pra gente poder estar armazenando os itens. Finalmente, né? Um cachorro aí com essa função, tá? Porém, e agora, hein, galera? Será que ele vai ter mais dano que o Rottweiler? Hã? Olha lá, aparecendo aí. Será que ele vai ter mais dano aí que o Rottweiler e outro? A gente vai ter que pegar ele também com um amigo de verdade, né? Ele vai vir aí pra comprar na loja. Esse evento novo, ele vai te dar um aí já pra poder tá pegando. Olha aí, cachorro. Beleza? É, garoto, vai ser legal, hein? Vai ser legal. Comenta aí, galera, o que você achou sobre isso. Curtiu? Curtiu o novo cachorro aí? Como será que o designer dele e tudo mais, né? Esse é o primeiro teaser aí, não lançaram mais nada não. Deixa eu ver se tem algum comentário aqui, galera, pra gente poder estar fazendo react aqui. Eu já coloquei a tela do jogo, né? Ver aqui que eles lançaram agora, então não deve ter muito comentário não, tá? O que tudo isso significa? Virá um novo evento de inverno? É claro que parece, né? Sei quando, né? Aí tem o calendário aqui, tá, galera? Vou mostrar pra vocês. E é claro que custa muito dinheiro. Dinheiro. Onde posso encontrar ou comprar? Tá, nenhuma dúvida válida até agora. Seria legal se você pudesse repetir a tarefa do invasor. Talvez duas ou três vezes. Tá? E o gatinho? Aí, ó, Mister. E o gatário? Eu tô perguntando aqui, ó. Isso seria bom. Porque tenho mais de 7 anos de minha sorte. Não tem sido boa em conseguir amigos verdadeiros. Espero que não custe uma fortuna. Ah, eu conto, vocês contam, galera. É o Manuel o nome dele. Vocês querem que eu conte? Isso parece bom. A propósito, tudo que queremos ver é a nova atualização. Tá, finalmente. Tá, então não tem muita coisa aqui de comentários ainda não, já que eles lançaram agora. E eu vou mostrar outra coisa aqui pra vocês. Pra... Essa daqui é o cronograma, né? Digamos assim, ó. Então tem aqui, ó. A feirinha, né? Black Friday vai chegar, olha aí. O cachorro, né? Beleza? Ó, o novo boss aqui, que vai ser, ó. A nova arma também já anunciaram, né?
O Halloween já passou. Natal tá chegando, né? Beleza? É bancada de reparos. Beleza? Grande, ó. Grande caçada. É, e essa arena de caça-cabeça a gente já viu, né? Então esse aqui já não é novidade mais. Grande caçada. Só se vai atualizar ainda, né? E é isso que a gente tem aqui. A feirinha realmente tá vindo direto a feira. Né, galera? A feirinha agora já não é mais novidade nenhuma, tá? Então, essas são as informações de hoje aí, galera. Eu espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa o seu like aí, tá? Se inscreva no canal e se assistiu o vídeo até aqui, galera. Comenta aí. Deixa nos comentários aí a palavra dog, tá? Dog, dog. Beleza? Se você for o primeiro aí a comentar a palavra dog, eu vou fixar o seu comentário no vídeo aí, tá? Com o coração também de responder. Tamo junto. Se não for o primeiro, não tem problema não. Vou fazer isso também. Só não vou fixar. Tá? Beleza? Valeu. Não vai embora com o likezão, não. Deixa o likezão pra fortalecer aí, ó. Grande abraço e fui!